ourselves, I voyage north. Esse caso se chama o lambisame. Quem não sabe, o lambisame é aquele homem que nas noites de lua cheia se transforma. O corpo dele se enche de pelo igual Tony Ramos. A cara dele toma aquela forma grotesca igual a cara de Ronaldinho Gaúcho, besta. E ele sai à noite uivando pra lamber os homens. Por isso que fala lambisame, que no latim significa que lambe os homens. Eu tava doido pra conhecer uma fazenda que chama Fazenda Olhos d'Água, mas diz que por lá apareceu o tal do lambisame. Graças a Deus, menino, ganhei um jumentinho que eu batizei de Juscelino Kobenchek. Fui então convencer ele a levar eu na Fazenda Olhos d'Água. Falei, Juscelino, você vai ter que levar lá na Fazenda Olhos d'Água. Aí o jumento, ops! Eu falei, ops! Você mesmo. Tava com medo por causa do boato do lambisame pra aquelas bandas, né? Mas inventei pra ele que ia ter uma mula linda. Falei, ô Juscelino, você é besta. Não vai gostar de lá demais. Tem uma mula linda, o nome dela é Julesca. Gisele Bündchen não chega nem na pata de trás dela. Aí que o jumento agradou mais, gente. Aprontei a malmita, a lamparina, o trem de fazer o acampamento. Juntei em Juscelino e nós foi suando. Gente, na hora que chegou na entrada da fazenda Olhos d'Água, mas tinha uma quaresmeira linda, mas na gaia dela tinha uma tora de uma caixa de biribondo. Eu não sei o que aquele jumento daquele Juscelino arranjou, que a aba do meu chapéu acertou na caixa de biribondo. Hello! Eita porra! Hello!
Água com calatão, água com calatão! Mary, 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 pra gringa é mais caro! Tem hack, check, check, chame! Here we go!